Oi, seja bem-vindo. Está começando agora mais uma edição do Agro Record. Imagine só um local com mais de 200 espécies de plantas milagrosas, ricas em nutrientes. Essas plantas são cuidadas e tratadas com muito amor e carinho no Horto da Emater. Há pelo menos 20 anos, quem cuida do horto medicinal é o seu Celino. E olha só como ele nos recebeu, de mãos cheias. Essa aqui é uma planta pura, nós plantamos aí, né, e estamos colhendo já o fruto. E é medicinal. E é medicinal, faz parte do horto, né, e aí a gente tem aquele gosto de ficar plantando, colhendo, mostrando. Apesar... Eu gosto de experimentar também, né? É. Vou experimentar, pode? Pode. Olha. À vontade. E para quem não sabe, o caju é rico em fibras, vitamina C e faz bem ao intestino. Os 2.000 metros quadrados de horto são ricos em nutrientes que curam. Motivo de orgulho para o Celino, que passa o dia andando pelo chão vermelho, namorando as plantinhas. Eu gosto de conversar, eu gosto de falar o nome da planta. São cerca de 200 espécies de plantas separadas por canteiros. Algumas servem até para quem quer ter a beleza de um jardim sem perder a funcionalidade das plantas. O bálsamo faz bem o papel de uma planta bonita e rasteira. Ainda por cima, trata problemas intestinais. A flor da cebola branca não fica para trás. Linda! A planta é um potente anti-inflamatório. O alecrim é calmante. A carqueja pode embelezar e ainda servir para melhorar a saúde da mulher, já que trata o útero e ovários. Também tem outras plantas mais raras e que precisam de socorro para não entrarem em extinção. E esse é um dos motivos do horto existir. Mantém essas espécies que às vezes vão se perdendo aí no passar dos anos e das gerações, né? Que a gente até chama de horto matriz. Qual que é a intenção? É manter essas espécies para que elas sejam a matriz para a produção de novas mudas. Então, com o chegado da civilização, né, os ambientes eles vão tornando cada vez menos comum a presença dos quintais em casa, e é onde tem esse conhecimento. Então, o horto aqui é para manter essas espécies e garantir que quem precise possa ter onde recorrer para obter esse material. Entre as plantas quase não vistas mais por aí estão a insulina vegetal, bardana e batata de purga. A batata de purga era uma planta muito comum nos quintais das roças, no tempo de antigamente. Eu mesma nunca tinha ouvido falar, mas é uma planta que era muito usada como lombrigueiro. E dizem, quem já usou, quem já comeu, que é bem amarga. Como que era usada, seu Celino? Ela tem uma batata muito grande, ela desenvolve, e as mães pegava essa batata, cortava ela em rodela, como a gente cortar aí qualquer uma mandioca, uma batata, e colocava para secar, uma secagem. Depois de seca, a mãe pegava aquela batata já sequinha, colocava num pilão e moía ela, fazia o pó. E aquele pó seria colocado na, vamos dizer, em uma garapa, em um chá. Para fazer as mudas das plantas é um processo todo cuidadoso. Começa nos saquinhos, com terra fértil e adubada. E cada espécie tem uma forma diferente de cuidar. Aí com 15, 20 dias, né, a gente passa essa planta para o vaso ou para um lugar apropriado para ele. Um canteiro. Nada aqui vai agrotóxico ou produto químico. O adubo é o esterco, natural mesmo. O que as pessoas conhecem como pragas, aqui é simplesmente um inimigo natural. E eles conseguem sobreviver sem maiores prejuízos. É o ciclo da natureza que mantém o ambiente em equilíbrio. Por exemplo, esta planta aqui, a insulina, ela está cheia de mosquitinhos, grilos, formigas. Tem até alguns machucadinhos nas folhas, mas mesmo assim ela consegue sobreviver.
A gente deixa que a própria diversidade do ambiente faça o manejo de pragas, que seriam os insetos, e doença, quando ocorre, a gente trabalha com a mudança de ambiente. Então, esse canteiro começou a ficar doente, indica que esse solo já está desgastado para aquela espécie. Então, eu mudo, troco de lugar com outra, e com isso a gente consegue manter as espécies sem estar perdendo e sem aplicar nenhum tipo de produto. Eu gosto, adoro. Eu até estou imaginando que a gente um dia tem que sair, né? A gente tem que afastar e deixar um outro. Mas estou aguardando, esperando que esse tempo vai demorar mais. Obrigada, Ariane Cândido, pela matéria, viu? E o preço médio da saca de 60 quilos de feijão está a R$ 97,50 em Cristalina, em Formosa, a R$ 105,00. A variação é positiva em 15,8%. Também tem o preço do boi gordo para você, o preço médio da arroba à vista em Cachoeira Alta, R$ 137,00. Em Formosa, R$ 140,00. A variação é negativa em 0,13%. Daqui a pouco tem a agenda da semana. E produtores rurais da região sudoeste de Goiás se reuniram em Cumari para discutir as inovações tecnológicas para o campo. Melhoramento genético da raça Nelore foi um dos principais assuntos. O evento reuniu produtores rurais, agrônomos, zootecnistas, veterinários e estudantes da área. Vários assuntos foram abordados, como fertilidade do solo, nutrição animal e intensificação da pecuária. Hoje, o dia de campo, a gente tem o objetivo de estar difundindo o conhecimento e tecnologias a fim de mostrar que é possível ter resultado na pecuária. E hoje a gente está mostrando a cadeia produtiva como um todo, desde da fertilidade do solo até o animal preparado, pronto para entrar na fazenda do produtor. E que o final seria depois o abate e a carne na mesa do consumidor. Né? Esse zootecnista falou sobre o uso da pastagem no início do período chuvoso. É um momento muito importante para a produtividade, porque é o momento onde que nós temos um pouco de baixo consumo de minerais, uma produção elevada de capim e que podemos utilizar bem esse ganho para os animais. O melhoramento genético da raça Nelore foi um dos principais assuntos discutidos durante o evento. Os participantes puderam conhecer melhor essa inovação tecnológica do mercado de nutrição, que busca cada vez mais produtividade e funcionalidade dos animais. Nós temos animais que agradam aquele criador que gosta de ver somente animais bonitos, de racial belos, perfeitos dentro do padrão, um animal com comprimento de carcaça, cupim bem colocado, uma cabeça bonita, bem inserida dentro do padrão da raça Nelore, com profundidade de costela, musculatura. E ali também, nesses mesmos animais bonitos, ali é uma questão da funcionalidade, dos números, da avaliação genética. Paulo é veterinário e trabalha em uma fazenda na região de Goiandira. Para ele, o dia de campo foi um momento importante para agregar conhecimento. A gente tem que trabalhar a fazenda como uma empresa grande, porque tudo que envolve dinheiro, ainda mais no mercado hoje que está meio puxado, está meio caindo. Então você vem com a tecnologia nova, trazendo novos patamares para a gente poder trabalhar. Então evita que a gente perca dinheiro. E está sempre evoluindo. Acho que a evolução ela vem sempre ajudar, né? Esse produtor rural de Catalão também veio conhecer as tecnologias para aprimorar e intensificar a produção na fazenda dele. Vim procurar melhoria, né? Principalmente na genética, para produzir bezerro, igual eu possuo vacas paridas, eu vendo bezerro. Então eu vim procurar uma melhoria genética para estar diminuindo o custo e diminuindo o tempo de com vendo o bezerro hoje com 1 ano, 10 meses, eu quero diminuir esse tempo a 10, 8 meses e com bezerro de qualidade, né? E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Numa ação conjunta entre o Ministério da Agricultura, Embrapa e Senar, o projeto ABC Cerrado tem ajudado a aumentar a oferta de alimentos, geração de renda no campo e a preservação do meio ambiente. Quem bate um papo com a gente hoje é o Douglas Vilaverde, ele é coordenador técnico do Senar Goiás. Douglas, seja bem-vindo, viu? Obrigado. A gente quer saber como é que o ABC Cerrado ensinou para o produtor e quais são os maiores benefícios para o Estado. O projeto ABC Cerrado, ele trabalhou basicamente com 4 tecnologias com os produtores no Estado de Goiás.
Trabalhou tecnologias como sistema plantio direto, integração lavoura-pecuária-floresta, floresta plantada e recuperação de pastagens degradadas. Ele é um projeto que acontece além de em Goiás, em mais 7 estados, estados onde existe o bioma cerrado. A ideia é o quê? Capacitar o produtor rural e depois fornecer assistência técnica para esse produtor. Agora, Douglas, conta para a gente, teve algum incentivo para adequar a propriedade ao que o ABC Cerrado ensina? O principal incentivo do projeto foi a própria assistência técnica. Por quê? Porque o produtor ele participa de uma capacitação de 56 horas por tecnologia e depois dessa capacitação o produtor recebe assistência técnica por 2 anos. Então o principal incentivo foi esse, ter um técnico na sua propriedade para auxiliá-lo na implementação dessas tecnologias. O projeto começou em 2016 e está sendo concluído agora. Então a gente quer saber quantas pessoas já participaram desse projeto e se tem outros projetos parecidos com esse que vem por aí. Então, desde o início nós já executamos 70 turmas de capacitação nessas 4 tecnologias que eu mencionei. Uhum. Já capacitamos cerca de 700 produtores e a nossa expectativa é chegar até o final de dezembro desse ano em 800 produtores. Nesse tempo, nós assistimos 300 produtores em todo o estado, realizamos também 2 dias de campo para divulgar os resultados do projeto. Inclusive, sábado passado, nós realizamos o 2º evento e tivemos um público, uma participação aí de cerca de 1.500 pessoas nos 2 eventos. Estão bastante interessados, né? Sim, e a nossa expectativa é que, devido aos resultados que o ABC Cerrado alcançou no estado de Goiás, não só no estado, mas nos outros estados também, é que tenhamos novos projetos através da parceria que o Senar Goiás, juntamente com o Ministério da Agricultura, Embrapa, fez com o Banco Mundial, que é o financiador desse projeto. Ok, Douglas, muito obrigada pela presença. Seja sempre bem-vindo aqui no Agro Record, tá bom? Obrigado. Esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Você já comeu mangaba? Está em plena temporada dessa fruta, que é uma delícia. Eu fui até a fazenda do seu Clóvis para mostrar a colheita da mangaba. Eu mostro para você daqui a pouco. Estamos de volta com o Agro Record. Goiás ocupa hoje o 5º lugar no ranking de maiores produtores de leite do Brasil. A produção ultrapassa 10 milhões de litros ao dia. E para alavancar a produção, fazendeiros contam com as inovações tecnológicas. O lucro do litro de leite é de aproximadamente 15 centavos por litro. Por isso, para o produtor ter algum retorno, é necessário produzir muito. E para produzir muito, é preciso tecnologia. João Vander Ferreira sabe disso muito bem. Ele está entre os 50 maiores produtores do país. A fazenda fica em Silvânia e tem 600 vacas em lactação, produzindo 20 mil litros diariamente. Nós trabalhamos com uma margem de lucro muito pequena. Então nós precisamos de quê? De trabalhar com tecnologia, com volume, tem que ter escala. Para isso a gente tem que ter tecnologia e investimentos. A tecnologia permite economia de mão de obra e controle do processo produtivo. Mas não sai barata. Tudo aqui é de alto custo. Equipamento de ponta para gerar resultados igualmente surpreendentes. Quando a gente fala em tecnologia, é disso aqui que a gente está falando. Todo esse equipamento permite uma ordenha diária de 1.000 animais. Não só uma, mas 3 ordenhas diárias de cada animal. Resultando em 35 mil litros de leite por dia. São 40 postos, ou seja, 40 animais que podem ser ordenhados aqui simultaneamente. Mas isso tem um custo. Essa tecnologia, sem a estrutura física, custa R$1 milhão. Logo abaixo das ordenhas mecânicas fica um mini laboratório. Aqui é possível acompanhar o rendimento de cada animal individualmente. Da raça holandesa, as vacas precisam de temperatura baixa, além de água e comida à vontade. O sistema adotado aqui é o freestall. Fazendo tudo bem certinho, não é difícil que elas deem 38 litros de leite por animal. E o conforto não é só para aumentar a produção, mas também para o gado não adoecer.
Falando nisso, João está querendo receber o certificado de propriedade livre de brucelose e tuberculose. Com esse certificado, a propriedade estando livre de brucelose e tuberculose, tem algumas empresas que ela paga por isso também, né? Então, assim, a empresa que ele entrega leite, ela paga 3 centavos a mais por litro de leite por esse certificado. E é difícil conseguir? É difícil porque não é fácil manter, né? Então, assim, tem toda uma burocracia, mas além de tudo ser difícil, é muito importante correr atrás. A produção do leite vai toda para um laticínio de Piracanjuba. Goiás é o quinto maior estado produtor do Brasil, com 10 milhões de litros por dia. A posição foi alcançada recentemente graças ao empenho de produtores como o João. Para seguir em frente com o projeto de dobrar o volume de leite, ele partiu para o reaproveitamento. Usa o estrume das vacas para irrigar plantações, que mais tarde servirão de matéria-prima para as rações usadas na fazenda. Quando a gente chega num patamar desse de produção de leite, acaba que a geração de resíduos é muito grande. Isso dificulta muito em questões ambientais, então tem que tomar muito cuidado para não fazer essa parte de contaminação de rios, de parte de leitos d'água. Então esse reaproveitamento que ele promove aqui, ele é muito importante. Outro benefício desse reaproveitamento é a minimização dos custos. Por quê? Ele vai aproveitar a parte líquida, que é colocado nas pastagens em forma de adubo, a parte sólida ele coloca nas lavouras, onde faz a parte de produção de silagem, e o reaproveitamento da areia que ele devolve para as camas. Então isso se faz muito importante. Mas como conseguir dinheiro para investir assim? João revela o segredo. Financiamentos específicos que usam as próprias estruturas construídas nas fazendas como garantia. Sem esses recursos, dificilmente a gente teria condição de fazer esse investimento. Como é um investimento a longo prazo, eu vou só te dar esse galpão que nós estamos aqui dentro dele, que está sendo inaugurado agora, recém-construído, ele custou para nós R$1.350.000 e que foi todo financiado pelo banco com 12 anos de prazo e 3 anos de carência. Então isso dá capacidade para você trabalhar com folga, capitalizar durante 3 anos e depois você conseguir pagar isso com a produção. Tudo planejadinho, né? E a gente preparou a agenda dessa semana para você. Tem curso de psicultura para você, curso do Senar lá em Rio Verde. Do dia 19 até o dia 21 tem 16 vagas, as inscrições estão abertas e tem mais informações lá no Sindicato Rural. Também tem curso do Senar em Trindade de primeiros socorros. Vai do dia 22 até o dia 23 de novembro, tem 16 vagas, as inscrições estão abertas e tem mais informações no Sindicato Rural de Trindade e outros cursos também tem lá no site sistemafaeg.com.br. Na semana passada, eu mostrei aqui no Agro Record uma reportagem sobre psicultura. E olha só o vídeo que a gente recebeu. Vamos ver esse vídeo aqui, ó. Eita! Se você gosta de pescar, já deve ter chegado esse vídeo aí pra você, ó. A gente mostra aqui que é muito bacana, né? Vídeo de pescador, será? Essa mulher é ninja, gente, pra pescar lá. Pegou com a mão, ó. Pegou com pano de prato. Eita, coisa boa. Ó, não precisa mandar vídeo pra gente, só pra gente aí filmar não, tá? Pode mandar pra gente pescar, pode convidar que a equipe toda do Agro Record vai. Esse vídeo foi enviado pra gente pelo Odeir Mesquita, ele mora lá no Jardim Caravelas, aqui em Goiânia. Muito obrigado, viu, Odeir? Você está assistindo o Agro Record com a gente? Mande uma mensagem aqui para mim. Você pode sugerir pautas e enviar vídeos para o nosso WhatsApp 98222-0018. Você também pode assistir as nossas reportagens no nosso canal no YouTube, youtube.com/RecordTV Goiás. Se inscreva! Eu e a minha equipe fomos ao município de Arenópolis para mostrar a colheita de mangaba. Você conhece essa fruta do Cerrado? Ela é usada para fazer doces, geleias, sorvetes e é uma delícia. Lá na fazenda, o seu Clóvis também tem 116 espécies de outras frutas. Vamos ver. Seu Clóvis mandou um vídeo para o Agro Record falando da produção dele de mangabas, que fica na região de Arenópolis,
a quase 300 quilômetros de Goiânia. E com esse vídeo que a gente recebeu do seu Clóvis, não teve jeito. A gente veio conhecer a plantação de frutas dele aqui e veio mostrar isso para você. Só que onde a gente está tem 2.500 pés de mangaba. Seu Clóvis, primeiro, muito obrigado por ter mandado para a gente o vídeo. Tanto que a gente veio visitar o senhor. E olha só que riqueza, né? Mas por que esse tanto de pé de mangaba? Olha, eu gosto muito da natureza. Eu achei melhor plantar. Aqui não tem só a mangaba. Aqui eu tenho 116 sabores de frutas nativas. Do Cerrado são quase todos eu plantei. Porque eu gosto da natureza, eu gosto da fruta. E vendo o povo destruir tanto o Cerrado, eu resolvi plantar e mostrar para o povo que compensa. É uma verdadeira viagem no mundo dos sabores. Sabores que os goianos conhecem desde a infância. Entre tantas espécies, estão o pequi, que por aqui não tem espinhos. Tem lixia, jabuticaba, araticum, murici, guapeva e agora é época de colher mangaba. Você tá me vendo aí? Tô bem aqui no alto do pé de mangaba, ajudando o seu Clóvis a colher e a gente está prestando atenção que ele está sempre com um balde cheio de água e ele vai explicar pra gente agora por quê. Essas estão graúdas, hein, seu Clóvis? A mangaba, ela solta um leite. Se você colher elas, sem a água, ela amarga muito. Então você vai pôr ela dentro d'água, depois a água vai ficar parecendo leite, porque ela lava este leite e tira o amargo da mangaba. Depois vocês vão ver o balde, como fica a água branquinha, parecendo leite. Olha o tamanho dessa mangaba, seu Clóvis. E aí sai todo o amargo. Aí é uma mangaba boa. Essa aqui é a peito de moça, que eles falam. É uma mangaba, todo ano dá muito graúda. Mas este ano, por causa da chuva, ela não rendeu muito não, porque caiu tudo. Porque ela está desse tamanho, viu, gente? E esse ano ela não está muito graúda, não. O amor do fruticultor pelo Cerrado Goiano é de dar gosto, ou melhor, de dar sabor. Isso aqui está parecendo um mel. É a mesma coisa de você comer uma banana maçã bem docinha, bem gostosa, que você fica com aquele aroma direto. Assim é as mangabas. Você pega uma, pega outra, olha que pele, olha aqui como é que tá essa massa. E doce, viu? Você vai ficar com água na boca. Sabor do Cerrado, que tem mercado garantido. Por quanto sai uma caixa dessa aqui na roça, para vir buscar aqui? Se eu quiser comprar do senhor hoje aqui, essas quatro essa caixas mangaba, de mangaba. Nós vendemos ela a R$100 a caixa. Aqui? É. Eu entrego lá na rua também a 100. Porque eu entrego uma caixa dessa aqui a 100, na mesma hora que eu estou entregando, o outro já está pegando ela a 200. É rápido? É rápido. Eu passo ela a 100 para o comprador e ele passa 200 para os outros. Eu vejo assim, a minha carga chega de mangaba, é a mais rápida de vender, porque elas são muito bonitas. Ela está um pouco fumaçada, é por causa da chuva. Mas está bem graúda, ó. É por causa da chuva, ela fica mais enfumaçada. A água que banha a propriedade é do rio Caiapó. Aqui, tudo funciona em harmonia e tem um clima diferente. Tudo que compõe o Cerrado é preservado e muito bem cuidado. Na verdade, o que o seu Clóvis fez aqui na fazenda não é nem encher de frutas, não. É encher de história. Aqui, um pé carregadinho que ainda está crescendo, que mais tarde vai virar sorvete, picolé, vitamina, doce, geleia e o que mais, seu Clóvis? Olha, aqui vai virar... tanto a geleia, como a vitamina, como o picolé, o sorvete, é uma delícia, né? Mas delícia mesmo é consumir a fruta assim, no meio da lavoura. Agora a gente tem aqui, ó, a parte mais difícil dessa matéria para te mostrar. A dona Cigarra até calou a boca agora. Essa aqui é a mangaba comum, né? Essa aqui a gente conhece que tem aí no meio do cerrado. Essa aqui é a peito de moça e essa aqui... A mangaba de mesa. É a mangaba de mesa. E essa aqui é a mangaba industrial. Qual que nós vamos provar primeiro? Ué, vamos experimentar todas as quatro, né, para você ver. Todas as quatro, vamos lá. Tem que partir ou pode morder igual a maçã? Pode morder igual a maçã e pode partir. Olha só, de essa mesa. É de mesa. É. Dá diferença, né, no sabor? Dá no sabor, gente, na massa. Muito difícil, viu, fazer isso aqui. E essa aqui é a peito de moça.
Tem uma liguinha, né? Tem. Dá uma ligazinha. Ela é semente menor e a polpa mais branca. E essa aqui, ó, a peito de moça, ela é mais adocicada. É. Nossa, eu não sei te dizer a sensação. Essa aqui é a mangaba de indústria. Eu acho que ela... o senhor vende, sabe o quê? Eu acho que o senhor vende a saudade. O senhor plantou foi saudade. Não, eu tenho aqui certeza lembra que da você, infância. Na sua infância, comeu isso aqui. Muito. Que delícia. É. Como é que é, seu Clóvis? Essa aqui é a industrial. Ela tem uma massa mais azedinha um pouco. Ah, diferente dessas aqui? Ela é mais azeda. E mangaba engorda, seu Clóvis? Não engorda. Que delícia. Seu Clóvis, muito obrigada, viu? Eu gostei muito de conhecer o senhor. Gostei muito do vídeo que o senhor mandou e de saber que o senhor é tão abençoado assim. Continua, viu? Não para, não. Continua assim, preservando o cerrado, essas coisas tão boas que Goiás tem, né? Gente, ó, muito obrigada pela sua companhia e eu te espero na próxima semana aqui no Agro Record. Tchau!